Ashwini Ayurveda. Bem-vindo a mais um curso de capacitação com Thiago. Namastê! Bom dia a todos. Hoje vamos decolar para o nosso estado de engatinhar no Ayurveda. A gente primeiro falou sobre gunas, certo? A importância de ter essa alfabetização Ayurveda. Na lista que eu mandei para vocês, tem um vídeo meu lá de 2013 ou 14, da minha primeira série de vídeos, que foi o Ayurveda para Todos. E tem a mesma cara e o mesmo cabelo, mas digamos que a densidade da informação. Eu fui olhar meus vídeos e falei, ainda não tem nenhuma coisa decente sobre gunas. Então, o livro que a gente está usando agora é um livro que já tem a carinha de sânscrito, que é sobre a terminologia do Ayurveda. Basicamente, esse título significa o que que significa cada palavra dentro do Ayurveda. Ok? Então, no sânscrito, por exemplo, a palavra karma. Quando você está falando isso no Ayurveda, no geral, isso vai estar associado ao Panchakarma. E, entre aspas, você poderia traduzir essa palavra como procedimentos cirúrgicos. Quando você está falando de karma dentro do Jyotish, você está falando de uma maneira onde aquilo tem a ver com resultados de ações que não foram completamente terminadas e que, de alguma forma, estão reverberando para o presente. Então, ainda que seja a mesma palavra, eles têm sentidos muito distintos. Ok? Então, dentro do sânscrito, anota isso, o entendimento deve ser contextual. Não dá para saber o que uma palavra significa em sânscrito se você não entende do contexto. Por exemplo, um dos meus professores, o Sanjay, ele falava o seguinte: é muito perigoso você dar um livro de Ayurveda para uma pessoa que sabe sânscrito de. Porque não vai saber ler aquilo adequadamente. Ok? A palavra que a gente tem para isso em português é jargão. Cada palavra em sânscrito, em um determinado jargão, tem um efeito diferente. Ok? Tranquilo até aqui? Por exemplo, se você pega um surfista e ele fala, cara, mano, a onda foi irada. É muito diferente de você pegar um vovô e falar, o teu neto está irado contigo. Ok? Então, no português isso existe em algum grau, mas em sânscrito isso é muito mais perigoso. Então, todas as ciências, né, eles têm esse estudo do que cada palavra significa dentro daquele contexto, dentro dos muitos significados que aquilo pode significar. E a palavra que a gente está falando hoje é Pancha Maha Bhuta. Ok? Pancha, essa palavra é simples, ela não varia muito. 5 é um numeral. Ok? Maha é aquilo que é grandioso, aquilo que é formidável, aquilo que é o maior de todos. Ok? Que não há nada tão igualável àquilo. É o campeão dos campeões, vamos dizer assim. Ok? E Bhuta. Bhuta é tudo aquilo que existe. Mas, dentro do contexto que a gente vai estar falando do Ayurveda, ele existe de uma maneira que não é muito segura, muito densa, muito tangível. Ok? Então, por exemplo, no Ayurveda, um dos 8 setores do Ayurveda é o Bhuta Vidya. É a capacidade que é traduzido como psiquiatria, mas é, classicamente, a capacidade de a gente entender como os seres sutis, que existem, mas eles não são tão palpáveis assim, eles influenciam a mente das pessoas. Então, no Ayurveda, esquizofrenia, um monte de coisa que na nossa medicina está dentro do cérebro, etc. e tal. Para o Ayurveda também está nesse treco que é chamado de elementais. Atenção para essa palavra, elementais. Porque essa palavra elementais, ela é muito válida para o conceito de butas, mas a palavra elementos é uma péssima tradução para português da ideia de butas. Ok? Porque elementar, meu caro Watson, é uma coisa muito mais densa, o elemento, do que é a ideia do elementais.
Okay? Elementais é uma coisa mais abstrata, mais aberta, mais genérica. E a ideia da palavra Buda no Ayurveda é uma coisa não tão categoricamente bem definida. Por exemplo, água não é jala, no sentido de uma tradução perfeita. Quando vocês vão ler isso em português, vocês vão ver lá que jala é traduzido como água. E você tem a ideia errada que aquilo que é denso, que está aqui na tua frente como água, é jala. Mas isso é uma definição equivocada. Por que que isso é uma definição equivocada? Porque dentro do contexto do Ayurveda, vou dizer a referência desse livro aqui, ele não é um livro assim super fácil de você comprar fora da Índia, mas é de um cara chamado professor C.R. Agnivesh. Ele tem essa carinha aqui. E ele é um dos assim principais referências de Ayurveda no Kerala, etc. e tal. Bom, mas o ponto é que ele é reconhecido como uma boa autoridade moderna nesse assunto. No Kerala e talvez na Índia como um todo. Então a ideia é que esse conceito de Buda, ele existe, mas ele não é plenamente denso. Ok? Ele é um conceito que ajuda a gente a enxergar a realidade densa, sem ter exatamente o conceito presente no nosso mundo físico. E a analogia mais próxima que a gente tem para isso é o conceito de logos do Platão. O logos do Platão é uma realidade pura existente, só que ele nunca existe na matéria de uma maneira perfeita. Ok? Da mesma forma que esse logos platônico existe como um conceito, mas ele não existe na matéria física de uma maneira perfeita, o Buda existe como um conceito, mas a manifestação dele de uma maneira mais densa é um pouco cinzenta. É um pouco com a borda meio que você não sabe exatamente onde aquilo termina, onde aquilo começa. Ok? Então, você vai ver quando você pergunta ao indiano: ah, mas isso é a caixa, não sei o quê, eles muitas vezes dão um sorrisinho fazendo assim com a cabeça. Porque a resposta de fato é: às vezes sim, às vezes não, depende do contexto. Ok? Então, uma coisa, por exemplo, o ouro, que é um exemplo que esse livro discute. O ouro, ele é visto, na verdade, muitos metais, ele é visto como elemento Agni, ele é visto como elemento fogo, e não como elemento Prithvi, o elemento terra. Por quê? Que o ouro é Agni e não porque ele é terra. Porque, a princípio, tudo que é denso, assim, material denso, você chama de terra. Aí, isso é só para mostrar que esses conceitos, você chamar o Agni de fogo, você não vai entender por que que o ouro, a prata, os metais preciosos, estão dentro do Agni e não estão dentro da terra. Ok? Então, esse primeiro momento é para quebrar um pouco a ideia de que Akash é éter, que Vayu é ar ou vento, que Agni é fogo, que Jala ou os outros muitos nomes é água e que Prithvi é terra. Ok? Nosso primeiro propósito aqui é entender que existe um grande campo de existência. Esse grande campo de existência, ele é chamado de Akash. O Akash, você só percebe através do som. Traduzem isso normalmente como espaço, mas eu gosto mais da tradução de campo. Ok? Ele é um campo potencial, onde os outros elementais, onde os outros Mahabhutas vão poder existir. Ok? Então, o Akash é o mais sutil de todos. Ele tem a propriedade de campo. Nessa propriedade de campo, ele tem a capacidade de se expandir e se contrair. Anota aí. O Akash tem a capacidade de se contrair e se expandir, se contrair e se expandir como as veias no nosso sistema. Ok? Ele tem a temperatura tendendo para o frio. Ele é onipresente, ele está em tudo que existe. Não existe nada que não tenha caixa. Ele é eterno. Você pesquisa ele a partir do som, por exemplo. Você quer escutar o pulmão da pessoa, como é que você faz? Você bate, porque você está avaliando como é que está o espaço lá dentro. Você quer ver onde você vai pregar um prego na parede, você bate, para você ver como é que aquilo está respondendo. O som
te dar a informação sobre o Akash. Ok? Ele tende ao frio, ele tem a capacidade de se juntar e se disjuntar. E ele tem essa característica de ser muito influenciável. Qualquer coisa que você põe ali muda o Akash. Camaleônico, vamos colocar dessa forma. Ok? Então, muitas características de Vata vêm do Akash. A gente depois vai falar sobre Vata Pitikafa, mas a gente entendendo esses Panchamahabhutas, a gente vai conseguir entender tanto os rasas quanto o Vata Pitikafa, que são aspectos muito centrais, funcionais para se entender no Ayurveda. Panchamahabhuta não é um conceito muito funcional no Ayurveda. Ele não é muito aplicado de uma maneira muito densa. Ele é mais um conceito estrutural da Ayurveda. Podemos ir para o segundo? Sim. O segundo conceito é o Vayu. O Vayu normalmente é traduzido como ar. Eu prefiro traduzir ele como vento. E você consegue perceber o Vayu tanto pelo som, quanto você consegue perceber ele pelo tato. Ok? Então, o Vayu você escuta e você sente na pele. Ok? Então, o Vayu, ele tem as características de secar. Eles têm as características de fazer furos. Ele tem a característica de deixar leve. Ele tem a característica de relativamente esfriar, mas ele pode esquentar também se ele vem junto de fogo. Mas ele por si só, ele não é quente. Ok? Então, basicamente, ele deixa mais seco, mais furado, mais leve. Se a gente entende bem esses Panchamahabhutas, quando a gente for falar de Vata Pitikafa e etc., fica tudo muito fácil. Porque a gente consegue ter o tijolo do conceito do Panchamahabhuta claro na nossa frente. Ok? Tranquilo até aqui? Então, essa característica do Vayu, ele é errática. Ele não é bem definido. Uma hora o vento gira para um lado, ele é meio biruta. Uma hora a biruta do vento pega para um lado, outra hora a biruta do vento pega para o outro lado. Ok? E ele traz muito a característica de leveza para o sistema. Tranquilo até aqui? Falamos sobre o Vayu. Sim? Podemos ir adiante? Bom, então o Vayu a gente percebe pelo som e pelo tato. O terceiro, Panchamahabhuta, essa ordem é importante, é o Agni, ou Tejas. Aqui a gente não está entrando na questão da nomenclatura, mais tarde a gente vê isso, num próximo módulo. Então, o Agni, ele você percebe através do som. A fogueira tem som, não tem? Você percebe ele através do calor, você percebe ele através da temperatura. E você percebe ele através do olhar. Você consegue enxergar o fogo. Enxergar o vento, você não enxerga. Você enxerga o vento mexendo outras coisas. Ok? Então, as características do Agni é principalmente que ele é quente. Ele é o único que tem calor. Ok? Por isso que ele dá a nossa capacidade de percepção na pele. Quando a nossa pele está fria, a gente não sente, né? Quando ela está congelada. Quando não tem Agni ali, a gente não consegue perceber ela. Ok? Ela dá a nossa capacidade de enxergar. Ela dá a nossa capacidade, principalmente enxergar forma. Ok? Enxergar luz e sombra. Ok? O Agni, ele também tem a característica do leve. Ele tende a deixar as coisas mais leves. Ele tende a tirar coisas. O Agni também tem a característica de depurar. Ele tira o que eventualmente é não congruente àquela substância. O Agni, ele é luminoso, como a gente já falou.
E o Agni, ele também tem a característica de intenso. O vento em si não tem a característica de intenso por definição. O vento pode estar intenso ou não. Mas o Agni, ele tem a característica de intenso por definição. Por mais que seja uma chamazinha de uma vela, se você botar a mão ali em cima, suficientemente perto, aquilo vai ser intenso. Ok? E a característica do Agni aqui, ela tem uma direção bem definida de ação. Se é uma vela, a ação dela vai subir. Ela não vai tanto para o lado. Se é uma lava, ela vai descer. Ela não vai tanto. Quer dizer, ela vai até ser cuspida para cima, mas de fato ela vai descer. Ok? Tranquilo sobre o Agni? Estamos vivos? Sim? Então, o Agni a gente percebe através do da audição, do tato e do da visão. Ok? Esses três são relativamente intangíveis, ou seja, você não consegue segurar eles. Ok? Informações sobre a próxima turma, cursosayurveda@gmail.com. Até já!